Olá galera do canal Humilde Rebobinagem, muito bom dia. Bom dia você que acompanha o canal, que assiste meus vídeos. E você que não é inscrito ainda, aproveitando aqui desde já, pedir a você que se inscreve, deixa teu joinha, para que a gente possa estar conseguindo engajamento aqui, sempre trazendo conteúdo de qualidade, que seja de interesse de cada um, beleza? Dito isso, vamos lá para o que interessa, que é o vídeo, as informações, beleza? Aqui eu tô com um motor de ventilador Arge. Esse motorzinho ele é original, tá? Eu que copiei os dados dele, o esquema certinho. Medi aqui o pacote dele, ele é de comprimento, ele tem 20 milímetros. Vamos ver aqui o que ele tem de largura. Ele vai ter 70 de largura. Vamos conferir direitinho. Ele tem 70 de largura, tá? Esse motor, ele é fechado em paralelo, ou melhor, fechado em série, tá? As bobinas deles é montada a série de frente, tá? Esse grupo aqui é esse mesmo grupo. Ó, aqui eu tenho o começo dessa bobina. Aqui para que você possa entender bem o segmento, ó, ela sai daqui ela vem e ela entra aqui, ó, tá? Esse aqui é o começo dessa bobina. Então ela sai dessa daqui e já liga direto nessa daqui. Como eu faço a bobina interligada, por isso que eu estou mostrando aqui o segmento, para você ver aonde ela liga. Há quem faça esses grupos de bobinas separados, né? E aí faz o que? Por exemplo aqui, ó, pega e liga essa ponta aqui, sobraria essas duas aqui, ou vice-versa, tá? Já faço ligado aqui, aí sobra menos pontas, a chance de eu fazer uma ligação errada é zero. Então o segmento é esse, essa daqui ligada com essa, e essa daqui, essa próxima ligada com essa. Ele tem, esse motor ele tem o passe 4, 6, tanto no trabalho quanto na auxiliar. No trabalho ele vai ter no passe 6, no passe 4 na verdade 138 espiras, e no passe 6 ele tem 280 espiras. A sequência agora, vou colocar as auxiliares, né? Auxiliar também é no passe 4, 6. Eu faço elas em série única, coloco uma, segunda, terceira e quarta, sem fazer emenda também, né? Que aí só vai me sobrar as duas pontas de saída, uma vai para o capacitor e a outra vai ser ligada na bobina de trabalho, que é para poder fazer o fechamento. Aqui, ó, vamos lá para os dados do motor. É um motor de ventilador Arge Max 110, 220, 200 watts. Como eu já informei aqui, tá os dados das bobinas, né? Não esquecendo o fio, tá? Ele tá com um fio 26, tanto auxiliar quanto o trabalho. E aqui eu tô com o dado de ligação dele, ó. Eu copio ele original, coloco ele por cores, porque ele vai uma chave seletora 110, 220, a chavezinha de troca de voltagem. E aí, conforme eu mostrei no esquema lá na montagem das bobinas, aqui tá no esquema, ó. Essa bobina aqui, daqui ela sai, faz o percurso e interliga nessa outra aqui. A mesma coisa acontece com essa outra aqui, ó. Ela começa aqui, vem daqui, ela vem, interliga nessa. E aqui tá o começo da bobina auxiliar, que é ligada com a bobina de trabalho. Esse motor ele é ligado com a auxiliar no sentido anti-horário, porque o ventilador ele sempre roda no sentido anti-horário para poder gerar vento. Já falei isso aqui antes no canal, né, em outros vídeos, reforçando que é para quando for fazer o fechamento interno. Você sabe que se você colocar ele nessa posição e a hélice aqui para frente, ele vai ter que rodar no sentido anti-horário para poder gerar vento da forma correta, beleza? Então vamos lá colocar o auxiliar agora para dar sequência no acabamento. Então galera, após a montagem das bobinas da auxiliar e do trabalho, tá? Temos aqui agora, ó, a ordem certinha, que tá
as duas bobinas do trabalho, as duas saídas. Aqui tá a outra saída, né? E do outro lado aqui a outra. Como pode ver assim, eu vou colocar o caderno aqui, ó, bem próximo, ó. As duas pontas aqui, ó, das bobinas, a mesma coisa acontece aqui no esquema, no desenho. Auxiliar tá como vermelho ali, ó, porque ele vê ali é de vermelho, tá? Saindo na mesma ordem que tá aqui no desenho, ó, beleza? Aqui do outro lado eu tenho a letra B, que é a bobina de trabalho também, que é exatamente essa daqui, ó, certo? E aqui, ó, bem aqui eu tenho a saída do começo da auxiliar, que vai ligar com o número B, a letra B aqui, que é o branco, né, no caso. Aqui tá a bobina auxiliar, ela vai ligar aqui, ó. E aí, certo? E aí o restante da numeração eu vou colocar todas elas em cores conforme tá aqui, que é para quando for ligar na chave ficar tudo certinho, certo? Aí tem que pedir pra Essa série aqui eu faço em série única, tá? Começa a bobina aqui, dou a sequência, coloco a segunda, coloco a terceira e coloco a quarta. Todas elas emendadas, sempre coloco uma de frente, depois viro a outra, coloco a outra normal e viro a última. Aí ele dá o passe certinho para o fechamento. Vamos costurar agora, né? O papai de tá agora, costurar, deixar bonitinho para depois ir para a parte de fechamento, ligação dos cabos. Galera, deixa eu explicar um detalhe para vocês. Ó. Amarradinho desse lado aqui já. Agora eu vou passar para o lado de fechamento. O detalhe é sobre esses enforca-gato que eu coloquei aqui. Na hora de costurar eu tiro eles. Eu coloquei eles porque é um fio muito fino. Qualquer movimento que você faz, ele acaba arrepiando, né? Puxando, esticando o fio e fica ruim para costurar. Eu vou colocar o enforca-gato para ele ficar imóvel, né? Não correr o risco de enganchar uma unha aqui e puxar, porque ele é um fio 26 original, porém eu tô sem o 26 aqui, eu tô usando 2,29. Aí o fio fica bem flexível, bem ruim de trabalhar, arrepia com facilidade, beleza? Mas essas enforca-gato aqui eu tiro todas elas, assim como eu tirei da parte traseira aqui da rebobinagem. Então, agora aqui eu já tô com a ligação toda prontinha, tá? Aqui conforme explicado, eu tenho aqui simbolizado pela letra o número branco, né? Porque eu não tenho as cores de acordo com o que ele vem original. Então eu coloco todas de uma cor e coloco as letras no papelzinho aqui para identificar na hora da ligação. Então aqui eu tenho o branco conforme eu mostrei no esquema, tá? Isso aqui eu faço detalhado porque tem pessoas que às vezes têm dúvida, tem pessoas que estão aprendendo. Isso aqui é para um vídeo que eu faço para atender todo mundo da área que está trabalhando com rebobinagem. Aquele que já é experiente vai apenas nos dados aí, né? O que interessa que é a bitola de fio e a quantidade de espiras e fechou. Aquele que está aprendendo, que quer um passo a passo, também vai ter aqui no nosso vídeo essas informações. Então aqui eu tenho, como pode ver aqui, esse aqui que seria o branco, tá? Que está com a letra B. A mesma coisa está aqui no desenho. Então ele é ligado, ó. Pode ver que ele é ligado uma ponta da auxiliar com ele, mesmo que está aqui no desenho, ó, certo? Tá ligado. Então o outro lado da auxiliar, conforme segue no esquema aqui, ó, ela vem nesse sentido. Aqui a mesma coisa, segue e termina aqui. Então aqui na ponta da auxiliar eu tenho aqui no desenho simbolizado pelo V, o vermelho. Mesma coisa eu coloquei aqui na ponta da auxiliar. No fio coloquei a letra V também de vermelho. Isso aqui é para que eu possa ligar ele, que esse aqui vai para o capacitor, tá bom? E aí voltando aqui para a parte de trabalho, o primeiro cabo é esse. Aí aqui eu venho o outro que está simbolizado com a letra P, que é o preto. A mesma coisa está aqui no desenho, ó, certo? Seguindo essa ordem. Então ao lado do preto aqui eu vou ter o amarelo, simbolizado pela letra AM, beleza? Já informei aqui sobre o próximo, que é o auxiliar. E aí por último vem o azul, que é simbolizado pela letra AZ. E aí aqui na chavezinha seletora eu vou, conforme as cores estão aqui, eu também identifiquei na seletora. E aí eu coloco eles dessa forma lá. Aqui nesse caso, se eu fosse ligar eles
direto, sem a chave seletora, eu iria pegar o preto e o branco e ia fechar, e iria pegar o amarelo e o azul e ia fazer a ligação, e aí ele iria trabalhar no 110. Ou melhor, corrigindo aqui um erro, tá? Aqui eu não vou pegar o preto e branco, vou pegar preto e amarelo para ligar no 110, ó. Amarelo e preto são juntos, azul e branco são juntos para ligar no 110, beleza? Então aqui ele ficaria fechado assim, ó. Essas duas pontas aqui juntas e essas outras duas pontas aqui juntas. E aí o capacitor ele vai aqui no vermelho ligado junto com o preto e o amarelo aqui, beleza? Eu poderia ter colocado aqui um jumpzinho já no amarelo, mas isso aqui às vezes você conecta o jumpzinho do lado errado, ele pode ser que rode o contrário. Para quem não tem experiência, é melhor deixar ele solto. Então eu deixei ele solto exatamente para essa referência, que se você ligar errado, aí ele vai ficar só roncando e não vai partir, porque às vezes ele vai ficar com a conexão da auxiliar só de um lado e não vai ter força de arranque, beleza? Então é isso, galera. Aqui tá as informações. Eu acredito que informações necessárias para quem está aprendendo, para quem já sabe, tá bom? Com desenho e tudo aí, como tirar o esquema de um motor, fica tudo bem esclarecido para quem trabalha no segmento, para quem está aprendendo. Esse é o objetivo aqui, né? É levar informações de qualidade, é um serviço de qualidade também, para que você aprenda com qualidade, da forma mais prática, da forma mais simples possível, beleza? Então é isso, galera. Peço a você que não é inscrito, que se inscreve no canal, deixa teu joinha. Meu muito obrigado para você que assiste meus vídeos, que dá essa moral. Obrigado e até o próximo.